está em mim e eu nele, este dá muito fruto, porque sem mim nada podereis fazer. Porque sem mim nada podereis fazer. Nós precisamos ter mais de Deus dentro da nossa vida para nós produzirmos tudo. Nós precisamos ter mais, não é aqui dentro da igreja não. Aqui dentro da igreja é muito fácil. Eu quero ver lá fora onde você anda lá. Lá é que você precisa manifestar os frutos de Deus na tua vida. Louvado seja o nome do Senhor. É lá que nós precisamos mostrar que Deus está dentro de nós. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Porque se você achar que você faz alguma coisa, que você prega, ou que você ensina, ou que você canta, ou que você lidera alguma coisa, porque pela sua capacidade, pela a sua desenvoltura humana, é enganado isso a você, porque tudo que você faz é porque você está ligado na videira. Sem Deus você não faz nada, sem Deus você não é nada, sem Deus nós somos pó, nós somos cinza. Aleluia. Ai, se não fosse a misericórdia de Deus ter nos alcançado, quem éramos nós? Não valíamos nada, estávamos no mundo aí jogado, sem direção, estávamos no mundo aí jogado, sem direção.